notícia é dito, eu vi uma opção de uma hora e meia, corta, e aqui não picas de saída. É já do dia 3, eu entrei 22h58, dia 2, certo? Sim. Saí do dia 3 às 7h30, está certo, não? Eu estou às turmas. Ou não? Ah, sim, então, eu estou às turmas. Mas depois eu tenho aqui picagem. Da noite. Da noite, eu tenho a saída. Sim, eu já estou às 3 da tarde. Depois tenho.